estar firme, a atividade de hoje será pula fogueira, mas não é de verdade não. Roda a vinheta. Qual é o nome desse esporte? Ele é uma modalidade equestre que trabalha bastante o equilíbrio. E agora, vamos para a atividade de hoje. Vamos começar desenhando a fogueira. Agora vamos pintar para ficar mais bonito. Façam 2 furos, um em cada ponta, na parte de cima da folha. E agora é só passar o barbante por esses furos. Agora é só amarrar o barbante na cadeira e ajustando a altura, beleza? E como o professor Diogo sempre diz, é importante o aquecimento. Então vamos aquecer um pouquinho, beleza? Pessoal, espero que tenham gostado dessa semana de festa junina e semana que vem tem muito mais diversão. Até a próxima! Iha!